o que torna um lugar especial. A paz que ele traz, a fuga da realidade, as pessoas que frequentam. Essa é a história de uma praia contada por quem teve ou tem sua vida afetada por esse lugar. Meu nome é Gilberto, tenho 34 anos, sou local de Quitanduva e o surf me traz paz. Minha primeira lembrança, quando eu era pequeno, era uma molecada lá da rua, lá. A gente costumava subir escondido, né, Quitanduva, porque nessa época nossos pais não deixavam, porque era meio perigoso, né? Aí a gente subia e ficava fazendo guerra de barro, e pegando jacarezinho, aí ficava só, sei lá, uma horinha só e já voltava por causa dos nossos pais não perceber. Essa era a lembrança que eu tenho, assim, da minha infância, né, da Quitanduva. Minha primeira prancha era uma prancha da Seven Seas, cara, ela, tipo, de tão velha que ela era, a prancha era marrom, não tinha nem o bico, faltando um pedaço do bico, a rabeta toda quebrada, eu não tinha cordinha, então eu usava barbante de varal pra não perder a prancha, até que um dia eu surfando lá atrás, lá todo mundo esperando a onda da série. Aí um rapaz passou do meu lado e me viu, né, com um barbante de vara amarrado no pé. Ele falou: ô, seu louco, você dá com esse barbante aí, senão tu vai perder tua perna, mano. Aí depois desse dia eu não sei mais de colocar um barbante de vara, arrumei uma cordinha mesmo. Mas foi engraçado pra caramba. Assim, a primeira pessoa não foi uma, né? Foram várias, na verdade, que eu vi assim, né? Eu tenho a lembrança do Telso, né? O Batista, do Corais, do Ney, do Betão, da galera da antiga, né? Foi os primeiros caras que eu vi assim, né? Surfando e quebrando mesmo, né? Eu vendo eles surfar, né? O jeito que eles corriam a onda, pô. Tipo, caramba, será que um dia eu vou conseguir fazer também? Ah, eu subia desde pequeno, né? Eu só subia mais nos finais de semana, né? Por causa do que estudava, né? Fazia curso. Então, o único dia, o tempo que eu tinha pra subir era no final de semana. E continua sendo, né? Que agora trabalhando. Então, os únicos dias que sobram é os feriados e os finais de semana, né? Se eu pudesse estar mais presente, com certeza eu estaria mais, né? Mas, enfim, né? Acho que o momento mais mágico assim, que eu presenciei no Quitanduva, cara, foi quando apareceu uma baleia com um filhote lá, cara. Tipo, foi uma coisa que ninguém imaginava que poderia ver, né? No litoral aqui da Baixada Santista, né? Meio incomum, né? Ver uma cena dessa, né? Foi esse momento assim que ficou marcado assim na minha lembrança. Cara, acho assim estranho porque, assim, se tratando de um parque ecológico, né, cara? Acho que as pessoas podiam ter mais consciência, né, que, pô, do mesmo jeito que eles estão desfrutando, né, daquele paraíso, né, da praia, né? Eles poderiam pensar mais nos próximos também, né? Tipo, em querer preservar, em ter a consciência de sempre que for pra praia, levar seu lixo de volta, né? Porque pra carregar você carrega, sei lá, cerveja, tá com líquido dentro, a embalagem de biscoito, de bolacha.
Pô, pra carregar, tá voltando com a embalagem vazia, que é mais leve ainda, você acaba dispensando lá e não traz. E acho que também na questão assim da prefeitura, do governo, né? Acho que, sei lá, acho que eles deixam muito a desejar, né? Então, acho que o legal de ser surfista e frequentar uma praia que assim tem que subir, pegar uma trilha, subir morro, que é uma praia meio que isolada, né? Tipo, longe de tudo, né? Tipo, é só você, o mar, os animais, a fauna, a flora. Acho que isso daí desperta uma. O surfista já tem uma consciência, né, ecológica, né, de preservação. E acho que você frequentando uma praia assim que é meio que fechada, né, ao público, só as pessoas que conhecem mesmo, que frequentam, isso te faz ficar mais conectado, né? Sei lá, querer que aquilo fique para os próximos, né? Que aquilo dure, que seja preservado. Acho que é não só por ser surfista, acho que também pelo local, né? É um local que todo mundo que frequenta ou que já frequentou sabe que é uma conexão diferente. Não é uma praia comum como as outras, né? Uma praia que, sei lá, mano, tipo, te acalma, te alivia. Quando tu escuta barulho dos pássaros, barulho do mar, ver tartaruga, ver peixe pulando. Cara, é uma praia assim que eu não vejo, tipo, essa conexão com nenhuma outra, cara. Só com essa aqui mesmo. É bem especial mesmo. Till she was inside, forcing a smile.